Olá, nós estamos ao vivo direto do Plenário Mário shows onde daqui a pouco terá início mais uma sessão. Essa que é a 16ª sessão de 2019. E você que nos acompanha já sabe, as sessões acontecem todas as terças e quintas-feiras, a partir das 5 e meia da tarde, com transmissão ao vivo pela TV Câmara. Nas sessões de terça-feira são votados requerimentos, indicações, moções e diversos. Já na quinta-feira, como é o caso de hoje, o trabalho é um pouquinho diferente. São votados projetos de lei, decretos legislativos, emendas e resoluções. Além da TV Câmara, você também acompanha a sessão ao vivo pelo nosso site camarasjc.sp.gov.br e pelo nosso Facebook. A programação completa da TV Câmara, você acompanha também no nosso site e no nosso canal do YouTube. Tudo o que acontece em tempo real aqui no plenário você acompanha no nosso Twitter. Nós vamos agora para um breve intervalo e já voltamos. É a Câmara de São José compromisso com a transparência e a cidadania. Convoco o senhor secretário o vereador Marcão da Academia para fazer verificação de presença. Senhor presidente, estão presentes os seguintes vereadores: vereador Dr. Elton, vereador Wagner Baliero, vereador Robertinho da Padaria, vereador Lino Bispo, vereador Professor Calazans Camargo, vereador Marcão da Academia, vereador Maninho 100%, vereador José Dimas. E vereadora Juliana Fraga. Havendo o número legal e sob a proteção de Deus, e lembrando que todo o poder emano do povo, declaro aberto a 16ª sessão ordinária da 3 sessão legislativa da 17ª legislatura. Esperemos a sessão progressante para a organização da pauta. Reaberta a presente sessão. Informo a todos presentes que nos temos regimentais. A votação dos projetos se dará de forma simbólica. Solicito ao nobre vereador Marconi Academia que faça a leitura dos processos novos para a ciência dos senhores vereadores. Senhor presidente, proposituras novas a serem designação às comissões permanentes, fixação dos respectivos prazos para apresentações de emenda. Processo número 2935, barra 2019, projeto de lei número 103, barra 2019, de autoria do vereador Marcão da Academia, institui o dia de conscientização sobre os malef malefícios da utilização do cerol ou outro meia, elemento cortante em pipas ou similares no âmbito do município e da outras providências. Comissão, comissão, Justiça, Rito Ordinário, Termo do Prazo para Emendas, 4 de 4 de 2019. Processo número 2963, barra 2019, Projeto de Lei número 104, barra 2019, de Autoria do Vereador Sérgio Camargo. Autoriza o Poder Executivo Municipal a implantar sistema de monitoramento por totens nas vias e parques públicos. Comissões Justiça, Economia e Planejamento. Rito Ordinário, termo do prazo para emendas, 4 de 4 de 2019. Processo número 2981, barra 2019. Projeto de Lei número 105, barra 2019. De autoria do Vereador Marcão da Academia. Autoriza o Poder Executivo a implantar um centro de hemodiálise para atendimento infanto-juvenil no âmbito do município e da Outras Providências. Comissões Justiça, Economia e Saúde. Rito Ordinário. Termo do prazo para emendas, 4 de 4 de 2019. Com a palavra, o vereador José Dimas. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, público aqui presente, também servidores desta casa. Um boa noite especial também. Está em visita à nossa casa. A direção do CASD. Quero parabenizar e agradecer a presença, né? Dois de Fortaleza e um de São Paulo, estudantes do ITA. O Ítalo, presidente do CASD o Igor, diretor financeiro, e o João, coordenador financeiro também. Obrigado pelo apoio. Nós estamos dando um apoio para eles conseguir a declaração de utilidade pública, né? daquela instituição que sempre apoia a formação da juventude. Então, muito obrigado. Tenho certeza que os vereadores também apoiarão esse projeto de lei, OK? Senhor presidente, eu peço primeiramente a supressão da leitura de todos os projetos Constante na pauta de hoje, por ser de conhecimento de todos os vereadores. E também solicito adiamento por uma sessão dos seguintes processos. Processo 12.562.2012, de autoria da vereadora Dulce Rita, cujo projeto de lei 398-2012. E processo 6724, PL. 144, ambos de 2014, de autoria do vereador Juvenil Silvério, por uma sessão. E a inclusão para a leitura somente do processo 3092, PL 106-2019. De autoria do vereador Lino Bispo. E para a votação, inclusão para a votação do, dos processos. Projeto, processo 10. 552-2018, projeto de lei 404 de autoria da vereadora Dulce Rita de 2018. E solicita a inclusão para leitura apenas do requerimento de autoria da vereadora Flávia Carvalho, processo 3126-2019, requerimento 798-2019. Obrigado, senhor presidente. Em votação. O pedido verbal do vereador José Dimas. Vereadores favoráveis, permaneça como estão, os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Solicito ao vereador Marcão que faça a leitura dos processos. Processo número 3092, barra 2019, projeto de lei número 106, barra 2019, de autoria do vereador Lino Bispo, denomina a rua 6 no residencial Pirim dos Palmares 2, de rua Jacirami Vieira de Melo. Comissão, Justiça, Rito Ordinário, termo do prazo para emendas, 4 do 4 de 2019. Processo número 3126, barra 2019, requerimento número 798, barra 2019, de autoria da vereadora Flávia Carvalho, solicito licença da vereança da sessão ordinária do dia 21 de março de 2019, conforme atestado médico em anexo. Esses são os processos da leitura de hoje, senhor presidente. Passaremos, ao, passaremos a votação dos projetos constantes da, da ordem do dia. Em discussão, o processo 12.115-2018. Não há ninguém inscrito. Informo aos seus vereadores que. Escrito para falar no processo, a vereadora Dulce Rita. Boa noite a todos. Eu, primeiramente, queria agradecer a, pre a presença da Regina e da Marina Bindão, que são as filhas do senhor Silvio de Barros Bindão, no qual nós estamos hoje denominando a escola que está sendo construída lá no, no Santemini. Eu queria fazer um uma leitura aqui breve da, do histórico do pai dessas meninas, agradecê-las pela oportunidade de ter me dado, na, ter me posto na mão a denominação, ter me procurado para denominar não só uma área verde da sua mãe, como também do seu doutor Silvio Bindão. Vou fazer um histórico aqui, porque a vida dele é muito extensa, é a parte da vida, de, da história de São José, mas aqui vai um breve relato. Silvio de Barros Bindão nasceu em Taubaté no dia 7 de março de 1923, filho de uma numerosa e religiosa família de 19 filhos. Filho de Antonieta Barros Bindão, de João Bindão, seu avô, José Vicente Barros, tocava junto do maestro Fego Camargo, que era pai da apresentadora da TV Épica da TV Camargo, e, portanto, da Épica Camargo. Silvio sempre foi um moço talhado para a liderança. Em 1942, 42, se formou no Colégio Técnico de Contabilidade de São José dos Campos, que vencera posteriormente o Colégio Olavo Bilac, sendo colega de vários personagens que vieram fazer história em São José dos Campos. Casou-se, em primeira núpcias com Ivete Ribeiro, no ano de 19... Ivete Ribeiro Bindão, no ano de 1945. Ficando viúvo em 1952, com duas filhas, Antônia, Lúcia e Silvia Maria. Em 1948, foi jogador de futebol do Forte Club, Futebol Clube na Associação Esportiva São José, juntamente com muitas outras pessoas que fizeram parte da, da vida esportiva de São José, como Enéas Rosati, Manuel Bosco Ribeiro João Cabral. Jarbas Cláudio, Ivame Messi, Dito Daiana e Rio, Henrique Mudar. Em 1957, casou-se com Dila Isabel Marquine Bindão, em, na Basílica da Aparecida de Norte, sendo esse muito devoto dessa Nossa Senhora. Tiveram doze filhos: Maria Tereza, Maria do Carmo, Maria de Lourdes, Marina, Maria Antonieta, Maria Auxiliadora, Maria de Fátima, Maria Cristina, Maria Angélica, Silvio. Maria Regina e Maria Teresa. Já formado, foi trabalhar na prefeitura ao lado do prefeito Pedro Mascarenhas. Depois disso, transferiu-se para a Cerâmica Vais. Posteriormente, foi trabalhar como contador na agência Ford, que na época era gerente com, juntamente com Altino Bondezan, que, na era que na época era gerente da empresa, e ali permaneceu por 15 anos. Nesse mesmo período dirigiu o sindicato dos empregados do comércio de São José dos Campos como presidente, sendo também membro consultivo da Federação de Empregados do Comércio do Estado de São Paulo. Em 1959 transferiu-se para a empresa de São, São Bento, sendo sócio-proprietário ao lado do Henrique Mudar por 11 anos. Entrou pela primeira turma da Faculdade de Direito em São José dos Campos em 1954, vindo a se formar em 1959, juntamente com figuras ilustres tais como Altino Bondezan, Álvaro Gonçalves, José Marcos Pereira, Luiz Benedito Mar, Max, Magime, Nagib Simão, entre outros. Foi vereador entre 1959 e 1963. No campo social, foi membro provedor e mesário da Casa Diretora da Santa Casa de Misericórdia. Foi um dos diretores do Sanatório Vicentino Aranha, do Sanatório Ademar de Barros, presidente do Rotary Club, membro do Conselho da Associação Esportiva São José, e estabeleceu também o primeiro livro-caixa do Tênis Clube. Em atividades religiosas, foi Vicentino, fazendo visitas regulares aos pobres e doentes. Em 2 de outubro de 1971, se formou como um dos primeiros diáconos permanentes do Brasil. Fez parte da comissão de construção da Catedral São Dimas, entre os anos de 1969 e 1981, juntamente com o padre Ernesto Cunha. Silvia ajudou também na formação da Cúria Diocesana de São José dos Campos, e seguiu como procurador e advogado da Cura ao longo dos anos. Foi ainda administrador da Igreja Nossa Senhora de Fátima. Silvio também contribuiu imensamente nas atividades da Matriz de São José, auxiliando o padre João Guimarães em procissões, missas, etc., além de ajudar na casa dos meninos e das meninas, mediante suas necessidades e dificuldades. Ajudou muitas vezes as irmãs do sanatório Maria Imaculada, não só como advogado, mas também suprindo suas necessidades materiais que, pelas quais essas irmãs sofriam. Seu irmão, o Monsenhor Osvaldo de Barros Bindão, de Guaratinguetá, também foi confessor das irmãs desse sanatório por mais de 20 anos e junto serviu à Igreja através do próximo. Ao longo dos anos, realizou mais de 5 mil batizados, casamentos, e muitos casais o procuravam com o passar dos anos para aconselhamentos e conciliações matrimoniais. Como advogado, trabalhou na Caixa Econômica Federal, Sindicato do Comércio Farejista de São José dos Campos, e membro ativo da Associação dos Advogados. Foi professor da Escola Olavo Bilac por mais de 20 anos. Onde lecionou Direito Tributário e Contabilidade. Foi também professor da Escola Estadual João Cursino, onde lecionou Educação Moral e Cívica e OSBP, Organização Social e Política do Brasil. Na Escola ITEP, lecionou Ensino Religioso e OSPP. Na Faculdade de Direito, lecionou a matéria de Direito Tributário. Um homem sempre trabalhador e íntegro que a tristezas e alegrias, as vitórias e fracassos, sobreviver intensamente com dignidade cada momento de sua vida, que é um presente de Deus. Foi um semeador de paz, conciliador de conflitos e sempre de integridade e bom caráter, dotado de uma paciência ímpar. As filhas dizem que ele teve dois amores na vida, a família, sua razão de viver e na igreja. Encontro no, diaco, no diaconato a, a, servi, a serviço de Deus. Silvio faleceu dia 25 de setembro de 2015, deixando 13 filhos vivos. Então, eu acho que isso daqui não é só uma homenagem ao doutor Silvio, como também é uma retrospectiva da história de São José dos Campos. Porque por todos os grandes movimentos, por todas as grandes entidades que existiam na época... Teve sempre a mão do doutor Silvio. E ele tem razão pela qual eu peço que os meus nobres padres aqui votem a favor do nosso projeto, que eu acho que é uma justa homenagem para o doutor Silvio. Eu acho que só poderia ter sido feito antes pela importância e relevância que ele teve aqui na história da nossa cidade. Eu agradeço. Informo aos senhores vereadores que este processo possui uma emenda. Em votação, a emenda número 1. Vereadores favoráveis, permaneça como estão, os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Em votação. Está em votação, o Dimas. Em votação, o processo. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão, e os contrários, que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Justificativo de voto, o vereador José Dimas. Senhor presidente, apenas gostaria de parabenizar a vereadora Dulce Rita por essa justa e merecida homenagem ao diácono Silvio Bindão. Então, em nome, né, se eu posso dizer assim, da comunidade católica, de modo especial da Catedral, Catedral São Dimas, que tanto foi bem servida pelo Dr. Silvio Bindão na catequese, na formação, na orientação vocacional, esse serviço, essa doação, então, mostrou que o Dr. Silvio Bindão teve uma vida com propósito, uma vida com sentido. Então, parabéns do Rita por essa, por esse projeto que teve aprovação de todos os vereadores. Obrigado. Justificativo de voto, vereador Lino Bispo. Senhor presidente, eu quero também cumprimentar a vereadora Dulce Rita por essa justa homenagem que Vossa Excelência faz ao Dr. Silvio, um homem exemplar, um homem realmente de de um caráter de uma honra é, ilibada e essa homenagem. Com certeza, perpetuará esse nome tão reconhecido na nossa cidade pelo serviço que ele prestou. Doutor Silvio, é uma pessoa muito sábia, né? um orientador, sempre é, ali com aquela posição firme, mas acolhedora e humana. Ele sempre tratou com muito carinho as pessoas. Parabéns pela sua iniciativa, muito merecida essa honra ao doutor Silvio Bindão. Justificativa de voto, vereador Sérgio Camargo. Senhor presidente, todos os vereadores, também gostaria de parabenizar a vereadora Dulce Rita por ter apresentado esta propositura, homenageando o diácono Silvio Bindão, eu que participo ali na Catedral de São Dimas há mais de 30 anos, convivi muito tempo com ele, leitor oficial do, do Evangelho, nas cerimônias, é, na Páscoa, nos dias... É, importantes lá, né? das cerimônias importantes na catedral, ele sempre presente, sempre atuante. Cumprimentar também uma filha dele que está aqui, eu não me lembro o nome lá, porque são 11 filhas, né? Regina aí? E Marina, são 11 filhas lá, então cumprimentar eles também. Saber que é um prazer ter vocês aqui, prazer ter podido conviver com seu pai, com sua mãe, com toda a família. Mande um abraço para todos lá, tá? Parabéns. Em discussão, o processo 10522-2018. isso. Vai falar? Pode votar. Informo aos senhores vereadores que este processo possui uma emenda. Em votação, emenda número 1. Vereadores favoráveis, permaneça a comissão, os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Provado por unanimidade. Em votação o processo, vereadores favoráveis, permaneça a comissão, os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Provado por unanimidade. Com a palavra, a vereadora Dulce Rita. É justificativo de voto. Eu também queria aqui fazer uma homenagem ao, à senhora Odila Isabel Marquine Bindão, que foi esposa do, senhor, do, do doutor Silvio Bindão. Vou ler aqui a, uma breve história da vida dela. Nasceu em Guararema, filha de Guilherme Marquine e de Bas, Brasilina Marquine. Viveu sua infância naquela cidade, quando, aos 24 anos, mudou para São José dos Campos, junto com sua mãe. Para acompanhá-lo em tratamento médico no Sanatório Vicentino Aranha. Aqui conheceu o contador e futuro advogado Silvio de Barros Bindão. Casaram-se em 1957 e grande família composta por 12 filhos, todos formados e atuantes na comunidade judeense. Pessoa muito religiosa, trabalhou incansavelmente nas paróquias de São Dimas e Nossa Senhora de Fátima onde desenvolveu, durante toda a sua vida, vários trabalhos voltados para os necessitados para o bem da igreja. Participou da restauração da imagem de Nossa Senhora de Fátima, que foi quase totalmente destruída por um vândalo. Em 1974, mandou, comandou uma grande campanha para arrecadação de alimentos para serem enviados para a cidade de Tubarão, em Santa Catarina, que foi, que foi assolada por um grande enchente. Com seu grande empenho, foram arrecadados mais de... Uma tonelada de alimentos, medicamentos e roupa para os desabrigados. Seu amor pela família e seu exemplo de mãe foi documentado em matéria de capa pela revista Família Cristã em 1976. Foi leitor acida do jornal Estado de São Paulo, Varipaibano, onde escreveu diversas críticas e mensagens no espaço destinado a cartas ao leitor. Faleceu em São José dos Campos em 30 de setembro de 2012, vítima de longa enfermidade. Deixando o exemplo de ser humano por sua dedicação à, à família, amor à cidade de São José dos Campos e a caridade voltada aos necessitados. Então, eu, em nome da família Bindão, quero agradecer a todos os meus pares que votaram também nesse projeto, dando, denominando uma área verde lá no Jardim Esplanada para a dona Odila. Obrigado a todos. Nada mais havendo tratar, está encerrada a presente sessão.